consciência no cotidiano é a gente trazer a neurociência, a explicação do funcionamento da nossa mente, do nosso cérebro, do nosso sistema nervoso, como é que a gente percebe o nosso cotidiano, tudo isso decodificado pela ciência. É ela que está comigo aqui, Cláudia Feitosa Santana, nossa colunista do quadro Todo Sábado, que hoje nos traz um assunto pra lá de interessante. Hoje a gente fala sobre o toque. Cláudia, boa tarde. Boa tarde, Pétria. Boa tarde a todos os ouvintes. Eu tô aí com a nossa ouvinte da Irlanda com calor, né? E vocês aí com frio. Você viu que eu tô toda encapuzada aqui, tô toda... Disseram que eu tô meio frozen hoje, assim, meio branca, meio assim, toda que o astral do frio. E você toda calorenta. Cláudia, Cláudia, a gente acompanhou, né, com muita tristeza, muita homenagem à morte do gênio, desse... Não tem nem palavra para expressar o que foi, o que é Jô Soares para a nossa cultura. E o Jô, ele tinha toque, é isso? Então, parece que sim. Parece que tinha mesmo... Mas eu não consigo entender exatamente quando começou, achei muito pouca coisa, não conheço a biografia dele a fundo. Mas aí quando a gente, você, Petra, os nossos ouvintes já devem ter ouvido falar assim, meu, isso é coisa de gente rica, de quem tem tempo, pobre, não tem tempo para essas frescuras. Então, você junta, né, o Jô Soares com toque, o Roberto Carlos com toque, você pensa assim... Meu, será que é coisa de homem branco e rico? Aí já te respondo de cara, não. Mulheres também têm, abrange os dois sexos, inclusive a gente coloca aí uma que também declarou há muitos anos, eu lembro, a Luciana Vendramini, junto com aquela brilhante japonesa, artista das bolinhas, que teve com exposição em São Paulo há alguns anos, a Yayoi Kusama, que também tem toque. E junto com isso, ela atinge todas as raças e todas as classes sociais. E provavelmente a gente tem, no mínimo, em torno de 2% da população com toque. Isso significa que no Brasil a gente está aí falando dos 4 milhões, sendo que no mínimo 1 milhão são crianças. Muitos deles são de classes desfavorecidas, ou seja, muito provavelmente não tem diagnóstico e se tem diagnóstico não estão fazendo tratamento. Se nem os famosos fazem tratamento direito, muitas vezes, por uma série de questões que a gente vai conversar, imagine pessoas pobres com menos acesso. E assim, Pétria, é um sofrimento que pode ser, no mínimo, muito aliviado. Então, saber que tem gente sofrendo e que não precisava estar sofrendo desse jeito, porque ter toque significa sofrer demais, não é frescura. Ela precisa de muito cuidado, muita atenção. Mas aí, ok, né? Então, o que exatamente é? Primeiro lugar, eu não falei. Toque vem de transtorno obsessivo compulsivo. E aí, a pessoa que tem toque... A obsessão dela, qual é? É uma coisa completamente involuntária, diferente do termo como a gente usa na nossa vida coloquial, porque é um pensamento ou uma imagem que invade a mente da pessoa e ela não tem como controlar. E aí ela acaba engajando em uma atitude que é a compulsão para se livrar dessa obsessão ou para se livrar do sofrimento que essa obsessão gera. Eu estou bem resumidamente, mas vamos dar um exemplo. Vamos lá, que todo mundo aí deve estar se pensando, né? Será que eu tenho toque? Então vamos pensar se eu tenho toque ou não. Porque levando na brincadeira, a grande maioria dos nossos ouvintes não tem. Mas a gente pode imaginar que no mínimo 1% dos nossos ouvintes agora sabem que tem toque. Outros podem estar na dúvida. Então vamos lá. Estamos saindo de casa, a gente fecha a porta, tranca e vai para o ponto de ônibus ou vai para a garagem. No meio do caminho, você é invadido por esse pensamento, não tranquei a porta. Ou então pela imagem, a porta está aberta. E volta para checar e trancar a porta.
E aí sai de novo, e aí volta de novo para checar a porta. E sai de novo, e volta de novo. A pessoa que saiu e que está encanada, será que eu tranquei a porta? Ela volta uma vez, ou às vezes ela nem volta. A pessoa que tem toque e que está nesse ciclo de obsessão e compulsão, ela não consegue chegar no trabalho. Ela chega atrasada na escola. Ela marcou com os amigos, ela não vai porque ela não consegue sair desse ciclo vicioso. Então, tudo na vida fica extremamente atrapalhado. Então, quem é que realmente tem o toque? É quando, porque uma vez na vida, ou de vez em quando, você tá com alguma coisa que te deixa desse jeito, fica mais difícil de controlar, ok, é normal. Mas, exageradamente, que chega a atrapalhar, aí você precisa de um profissional para ajudar e realmente ver se seu diagnóstico é esse. Cláudia, o que que é exatamente o TOC? Ele se configura como um distúrbio, é um transtorno, né? O que que é? Você pode explicar para a gente? Então, a gente chama de transtorno. É muito difícil. Hoje em dia você tem várias classificações: transtornos, síndromes, doenças. Mas, em geral, essas que estão relacionadas ao pensamento e ao humor, a gente normalmente chama transtorno, que significa tem uma disfunção no seu funcionamento. Não necessariamente ela fica caracterizada como uma doença, mas elas são muito, como é que se fala? É de muitas pessoas, muitos profissionais lidam, às vezes, de formas diferentes com essas classificações. Mas uma coisa muito importante é que o diagnóstico dessa, por exemplo, pode ser confundido com outras, o que acaba atrapalhando mais ainda. Por Então, é exemplo. mais cuidado. Mas, por exemplo, eu. Muita gente deve estar se perguntando, mas, por exemplo, eu. Eu sou uma pessoa organizada com algumas coisas. Já fiz arquitetura, sou meio designer. Não gosto dos pratos, Petra, que vão para a mesa descombinando. Meu enteado, ele sabe disso. Então, ele já procura os pratos que são todos iguais, que ele sabe. Que se tiver na mesa tudo descombinando, eu vou lá, tiro e coloco os Mas combinando. peraí, isso é ter toque ou é ser virginiano? Porque eu tenho dois virginianos aqui no meu estúdio que estão me olhando meio de uma maneira meio enviesada aqui, ó. Os dois estão me Nem olhando me assim, olha, vou prestar sou atenção nessa entrevista. nem um nem outro, mas Eles olha estão só. fazendo assim com a cabeça, ó. Os dois. Estão concordando. Mas olha isso, Petra. Vamos supor, tá, que ele tá num dia que ele tá mal-humorado, não tá muito de grandes amigos, e aí colocou os pratos trocados, e de repente já virou a francesa. Tá tudo servido. Eu não vou tirar a comida do prato, lavar prato, colocar prato combinando. Isso não vai estragar o meu jantar. Eu fico incomodada, eu acho meio feinho, eu esqueço isso, sento para jantar e beleza. Uma pessoa que tem TOC tem uma dificuldade gigantesca. Mas aí é que tá, os que têm problema com TOC de organização. Você tem vários tipos de TOC. Você tem os de contaminação, você tem relacionados à violência, responsabilidade, questões sexuais. São tantos Mas, que não Cláudia, dá. a minha dúvida é, o toque, como você descreve pra gente, que já é um quadro a mais, né, do que uma. Ele é uma mania que ele te atrapalha mesmo. É É uma distância. uma disputa, ela é adquirida, vamos supor, ela tem algum gatilho na vida que pode fazer com que o que era uma mania vire essa coisa que perde. Os limites que você perde, sai do seu controle. Olha, é assim. A gente ainda não sabe, cientificamente falando, exatamente quais são as causas e que exatamente configura para a pessoa vir a ter o toque. Mas a gente sabe, por exemplo, se já existe caso na família, as novas crianças dessa família, ou até mesmo os adultos, já têm mais chance de ter. Ou seja, tem uma questão que pode ser hereditária, sim. É, irmãos gêmeos idênticos. É, por exemplo, quando, que em geral acha-se que é diferente o toque quando começa na infância do toque quando começa numa fase mais adulta.
porque parece que tem algumas questões genéticas, estão sendo estudadas. Mas, por exemplo, tem um estudo na China, lá na província, né, de Wuhan, onde começou a pandemia, que depois do isolamento, um estudo mostra que existe uma prevalência muito maior do que a normalmente encontrada nessas pessoas. Ou seja, pode também ter questões de fatores ambientais, estressores, que acaba colocando várias outras pessoas nessa condição que aflora o TOC. Mas não é uma coisa que, para a grande maioria dos ouvintes que não tem, vou ficar preocupado, como eu, por exemplo. Eu não fico preocupada com essas coisinhas. Mas, por exemplo, tem um tipo de TOC que é muito difícil de diagnóstico, inclusive em crianças. E eu conheço um garoto que hoje está na faculdade, mas que foi muito difícil diagnosticar. Por quê? É um tipo de TOC que a obsessão e a compulsão, ele é muito mais aqui dentro do pensamento. E o máximo que faz para uma mãe descobrir é que ela começa a fazer muitas perguntas de diferentes formas para se livrar daquele pensamento obsessivo. Seja de checar se é amado mesmo, ou como alguém pode ficar checando que o outro está sendo traído ou não. Mas, em geral, essas pessoas que têm o TOC, elas têm noção de que aquilo está equivocado. Que não é o problema do pensamento, não é o que você está pensando que é o problema, mas que você não consegue se livrar daquilo. Então, isso é, Petra, é muito sofrido. Eu conheço várias pessoas que têm TOC, das minhas relações pessoais. E é extremamente sofrido. Mas a gente teve muitos avanços no tratamento. E aí entra a questão com os grandes preconceitos, com os transtornos mentais, com as doenças mentais em geral, com todas essas questões que estão aqui no cérebro e na cabeça, justamente porque vem aquela ideia de que é frescura, né? E que pobre não tem tempo para isso. Na verdade, pobre não tem como receber o diagnóstico e o tratamento, mas que ele Claro. tem, ele tem. E está sofrendo muito mais do que deveria estar sofrendo. Quais são os tratamentos, Cláudia? Olha, é assim: o tratamento que a gente conhece, que tem evidência que funciona, ele funciona em 70% dos casos. Ou seja, a cada 10 pessoas que têm o TOC vão para essa terapia, que é uma terapia específica para quem tem TOC. Porque ela treina a pessoa a lidar com a ansiedade relacionada à obsessão e à compulsão, que junto com a verificação da gravidade, se precisa ou não de medicação, então ela pode ser feita sozinha, ou mas ela pode precisar de medicação. E aí, o que é legal entender da medicação? Tem essa terapia específica e entender dessa medicação, que dá para entender aí o cérebro do que acontece, né? Que a gente achava que era uma coisa, ah, é só pensamento, né? É só mente. Tem nada a ver com o cérebro. Tem. É uma medicação que ela inibe, né? Ela deixa por mais tempo a serotonina no circuito cerebral. Com isso, esses níveis de serotonina sendo circulados no cérebro, ele normaliza algumas comunicações entre algumas áreas do cérebro. Para ser um pouquinho mais específica, mais aqui próximo da testa, com áreas um pouco mais profundas, centrais do nosso cérebro, e aí ajuda a controlar os sintomas, ou seja, reduz a obsessão, reduz a compulsão. Mas, Petra, o que que acontece? E aí que é super importante os ouvintes estarem aqui ligados com a gente, porque eles devem até estar pensando não só neles, mas em quem está ao redor, se tem desconfiança de que alguém, por exemplo, tem isso. A medicação para o TOC, quando a pessoa toma, às vezes demora 2, 3 meses para fazer efeito. Aí, Petra, tem gente que no começo acha que não está tomando já demais, que não está fazendo efeito, para de tomar. Ou tem gente que começou a fazer efeito, acha que está bem, para de fazer a terapia e continua só com a medicação, precisa só da medicação. Ou então achou que ficou bem, para a medicação. Mas isso não é só exclusivo do TOC, né? Quanta gente começa a tomar antibiótico e para de tomar antibiótico e não sabe, na verdade, é ignorante no sentido de não ter a noção do quanto aquilo pode ser prejudicial para a sua própria saúde. Interromper um antibiótico, interromper um tratamento desses, de questões, de qualquer tratamento em geral, mas para o TOC em específico, porque uma medicação dessa, ela é muito mais lenta.
Então, essa consciência, esses pacientes, por exemplo, precisam ter, ou as pessoas que estão ao redor deles. Olha só, eu estou recebendo uma enxurrada de mensagens dos nossos ouvintes sobre esse assunto, tá? Uma delas aqui, não vou nem falar o nome do ouvinte, né, para também não expor, mas ele fala que já chegou a levar 30 minutos para fechar duas portas e seis janelas, de tão forte o toque. Ele fala se tem. Se não der tempo também da gente responder no quadro de hoje, a gente volta a esse assunto, tá? Mas assim, ele pergunta qual a relação do toque com o pensamento intrusivo catastrófico. A nossa ouvinte Vera, ela fala assim: o que fazer com uma pessoa que tem toque, mas não admite tratamento? Ela tem uma pessoa conhecida que, ao arrumar, lavar a louça, ela coloca os talheres todos do mesmo jeito e fica nessa aí. E o Francisco, que é nela, ele pergunta também se a ansiedade pode piorar o toque. Olha quantas questões levantadas. Ó, vamos lá. Primeiro, que vamos ver se eu não esqueci. A primeira era do. Pensamento intrusivo catastrófico, a relação de um com o outro. Então, na verdade, esse intrusivo catastrófico é um dos tipos que tem do toque. Então, faz parte, porque como existem vários tipozinhos, várias diferentes configurações do toque, esse é um deles. E é muito comum. Inclusive, é extremamente comum fazer para ajudar uma pessoa. É assim, como é que é? Ferreiro, espeto de pau, Casa de ferreiro, espeto de pau. dedo de pau. Então, o ideal é conseguir fazer com que alguém profissional fale para essa pessoa. Às vezes, a gente próximo é muito difícil, a pessoa não me escuta. Não é que ela não quer, ela não consegue escutar. E outra, tem uma outra coisa. Em geral, a pessoa do toque, ela sabe que aquilo tem alguma coisa errada, mas ela não consegue sair daquilo. Tem umas outras que são relacionadas ao toque, que é até pior, são transtornos relacionados ao toque, mas é diferente do toque. Por exemplo, o toque que a gente chama toque de acumulação. Os acumuladores, eles acham que é normal acumular. Eu tive uma vizinha em Chicago que você não conseguia andar na casa dela que não fosse entre milhões de caixas e papéis. Mas ela achava que aquilo era normal. A pessoa não enxerga. E o tratamento é diferente. E Entendi. qual que era a última pergunta? Se a ansiedade, ela prejudica, né, piora o quadro de toque. A ansiedade, ela faz parte do quadro de toque. A terapia específica para toque, ela trabalha com ansiedade, controles dos níveis de ansiedade para você aprender a baixar, para cessar, por exemplo, o pensamento intrusivo. Cláudia, me fala uma coisa para a gente terminar o nosso quadro. Você tem dica para gente de filme? Na hora que você comentou da dica, eu lembrei, eu amo esse filme de paixão. E é muito, serve muito, né, para desmistificar, né, como você falou. É muito importante que a gente desmistifique, busque tratamento, saiba que atinge muitas pessoas e entender isso como uma necessidade de tratamento e não como tabu. Melhor é Impossível, do Jack Nicholson com a Ellen Hunt, de 1997. O que que é interessante? Nesse filme, ele é mal-humorado. Obviamente que, no, que o, isso não tem nada a ver com o toque. Mas lembrando do Joe, o Joe Soares era um humorista, que é o extremo oposto, né? E é um filme que é assim, é só um pouquinho de um tipo de toque, mas que ele ajuda a gente a entrar um pouquinho nesse mundo, e é um clássico. É um filme maravilhoso. Maravilhoso. E também tem muita coisa você falando no teu livro também, né? Quem quiser mais, a Cláudia traz aí uma explicação muito bacana no livro, que ela fala muito sobre como a gente pode reconhecer os nossos próprios processos, né? Isso é muito legal, Cláudia. Você se dedicou muito também a nos ajudar a também não só autodiagnosticar, mas entender, né, como a nossa mente ela tem aí muitas, muitas ciladas. Isso ajuda, esse autoconhecimento que a gente busca entendendo como a nossa mente funciona, é o que ajuda a gente a poder saber quando buscar ajuda, a ganhar um diagnóstico antes, sofrer menos
e buscar o tratamento correto, mais adequado. Muito Então, é bom. por aí, a gente precisa ajudar os profissionais também, porque você precisa saber descrever o seu sintoma. Livro da Cláudia, Eu Controlo Como Me Sinto, como a neurociência pode ajudar você a construir uma vida mais feliz, livraço que eu amo, tá lá, eu sempre, às vezes, recorro a ele, maravilhoso esse livro, Cláudia. Querida, nosso quadro de hoje, hein, o pessoal aqui querendo mais, vamos ter que voltar a esse assunto, porque o pessoal amou saber mais sobre isso, é a luz da ciência nos ajudando a entender os nossos comportamentos, nossas manias, nossos vícios, é ciência para trazer mais consciência para todos nós. Beijo, Cláudia. Até semana que Tá, vem. querida. Muito obrigada. Tchau para os nossos ouvintes. Bom final de semana.